deixa ele, tá, não, deixa ele. Oi, que você ganhou? O Santa! Que ele te deu? Ele te deu uma moto? Ele vai lá em casa deixar o Transformer. Ele vai levar o outro Transformer em casa. Ele não quer ter Transformer. Carro. Mas ó, ó, Mé. Ó, esse é a moto Bumblebee. É a Bumblebee esse. Ele vai deixar em casa. É. Esse aí é o Bumblebee. Porque ela vai...